aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o goleiro de capacete do YouTube. E como vocês viram no título, e eu já estou devidamente uniformizado, eu sou o novo patrocinado pela Penalty. Desde quando eu treinava nas categorias de base, sempre foi um sonho ser um dia patrocinado por uma marca, que é um sonho não só meu, mas de todo garoto que joga futebol. E eu consegui realizar esse sonho através aqui do YouTube, graças a vocês, aos inscritos, quem me segue no Instagram. Então muito obrigado mesmo, eu estou muito feliz. Galera, e no dia de hoje eu estou aqui na Penalty em São Roque, e hoje vamos fazer várias gravações pra Penalty, vamos fazer algumas fotos, e eu vou mostrar tudo pra vocês aqui nesse vídeo. Galera, fizemos aí as fotos com a Penalty, cara, deve ter ficado incrível demais. Então já segue @penaltybr, também segue @goleirodecapacete, que lá vocês vão ver as fotos. Ficou incrível demais. Galera, agora a gente tá indo ali almoçar. Tô aqui com o goleiro Guga. Cara, aquele almocinho. Aquele almocinho. Gente, ele é goleiro profissional, seleção brasileira e tudo mais, hein? Futebol 7. Cata muito, vai ter em breve 7. Desafio com ele no canal. E hoje tá representando, agora é do time Penalty. Boa. Vocês já estão atacando aí? Tô louco! Aí, ó. E aí, monstro? Meu pato. Capacidade, né? Já chega gravando, chega fogo. Nossa, cara, já. Fala, calma aí, ó. Que meu dente tá sujo aqui, meu. Salve, galera! Não fuma agora, não. Ah, espada. Espada. Você vai pegar de frente, Ah, beleza.